Ô, Stélio, chegou o nosso dia, rapaz. Ô, louco, Miodi, de fazer o quê? Vagabundear, homem. Vamos embora. Que chegou o dia de vocês, mano. Eu já pensei, ah, os caras são, velho. Chegou o dia deles, né? Quem que não, não pensou? Não, não, Fanho. É o seguinte, Fanho, vou te explicar como é que vai funcionar. Tá, mano. Você tá vendo que a nossa cana de açúcar já tá cheia, né? Pô, mas tá peraí, para tudo. Né? Para tudo. Ah. Você já falou que vai ser o dia da gente vagabundear? Que história é essa de cana? Para, a gente vai vagabundear aqui embaixo no campo de baixo, não lá em cima. Ah, eu ainda tô boiando. Deixa comigo. Então vai. É, eu só confio em você, vai lá. É o seguinte, ó. Ah. A gente vai deixar você colhendo um pouquinho do milho aí. Você vai tentando aí que o Estelio vai trabalhar um pouco naquela coisa lá. Tá, então eu vou fazer o seguinte: eu vou tentar finalizar aqui. Não sei se vou conseguir finalizar, porque, cara, esse milho aqui tá rendendo demais, Renan. Eu ando um pouco, já enche, velho. Vamos ver se eu vou conseguir. Só que tem um problema, Fainho. Não esquece de pegar o sabugo grande que você queria. Escolhe um grandão aí, depois você vai e termina, né? Sartei, rapaz. Eu vou voltar com ele aqui, ó. Verdade. Então, ô, Stélio, é o seguinte, mano. Ah. Vamos fazer a bosta primeiro? Ah, não, vai lá. Vou pegar o meu tesão lá. Ah. Vou pegar o tesão lá pra gente pegar o transbordo, né? Pra gente trabalhar lá. Ah, verdade, mano. Então, Renan, recapitulando pra rapaziada, então. Pra quem não sabe, galera, a gente tá em olho de olho em outros terrenos, tá ligado? Pra mudar a fazenda e vamos colher aquela cana pela última vez, é isso? Ou eu falei errado? É isso aí, rapaz. Acho que é isso. Isso daí. Cara, aconteceu tanta coisa nessa fazenda, rapaziada. Quem perdeu os episódios, eu recomendo muito que vocês assistam. Porque, mano, nós estamos pretendendo fazer a fazenda, igual o Stade falou, né? Fazer a nossa fazenda. E, cara, até troquei de trator, Stade. Tô de case, vendi o T7, velho. Não tem mais. Zero T7. Verdade. Aí é bacana. Mas, ô, Stade. Oi. Por que tá transbordando? Sabe? Eu não faço ideia. Mano, por que eu acho que esse transbordo deve estar no meio da plantação? Tá lá na frente, Renan. Deixa eu ver. No meio da plantação? Aposto que tá no meio da plantação e vai ter que passar no meio. Mano, tá no meio da plantação. Mano, o bagulho tá escondido aqui, velho. Você tá doido? Que jeito que você vai conseguir pegar? Eu não tô vendo não, mano. Cadê eu, Stanley? Pera aí, que jeito que ele vai pegar o negócio, mano? Tá aí mesmo? Beleza. Tá aí no meio? Nem ferrando que tá aí no meio. Ué, tem uma marcação aqui, mano. Eu acho que tá aqui. Pior que tá mesmo, rapaziada. Olha aqui. Não, tipo, é de leve. Vamos colocar um transbordo no meio da cana, ninguém vai achar, né? Olha aqui, Stella, achei. Aqui, ó. Os homens é louco, pesado. E agora? E eu tô perdido no meio da cana. Isso tá meio estranho. Homem, e agora? O que que eu tô tentando fazer? Arrastar esse negócio pra cá, mas não vai. Não vai, homem. Não vai. Olha lá. Nossa, mano, tá lá no meio mesmo, rapaziada. Como é que pode? Então, Stale. Pros hominhos que estão aí perdidos, então é o seguinte. Vocês vão mexer lá com a cana e eu vou continuar aqui, então, a colheita do milho. Pro pessoal que não entendeu ainda, os paranauê aqui. Exatamente. Dale, um serviço pra cada, pesada. Ele rende serviço, né? Tá, eu tenho que ver se o GPS da cana tá pronto, Renan. A gente vai fazer daquele jeito, mano. A gente pegou pra direita aqui. Aquele dia. Ah, vamos aí, mano. Vamos ver o que dá pra gente fazer aí. Vamos lá. Ó, os homens lá embaixo. Aí. Você quer abrir um 8? Olha o estalho da máquina de cana. Quer saber de uma coisa? Vamos abrir um 8? Vamos abrir um 8? Tô nem vendo. Bora. Nem que fica tudo torto, igual meu zóio, mas vambora. É a última vez que a gente vai colher mesmo? É a última vez? O que, você falou? Eu achei que o Renan ia falar ovo, vem de zóio. Desculpa, velho. Beleza, viu? Vai, escolhe um lado aí pra você querer, então, pra você querer ir. Tava torto igual o zóio dele, eu pensei, beleza. Vamos bem retinho pra gente não estragar torto, tá ligado? É, cuidado. Mano, eu acho impossível isso aí, viu? Tudo é possível, Renan, nessa vida. Tudo eu é possível. Acho impossível. A máquina, tá ligado? Ah, tem que retirar o cano. Baixar. Olha os homens lá. Vambora. Olha lá, os homens mexendo com cana pesada, ó. Quem tá assistindo até aqui, comenta a hashtag Zomem da Cana. Ou só bota a hashtag cana aí, pesada. Quer ver quem acompanha as gameplay, tá? Hashtag mano, cana. Renan, eu não sei se na vida real os caras fazem desse jeito, mas você vai saber porque você fica perto da Carol, né? Na vida real, imagina que jeito que os caras não abrem esse aí de sem enxergar nada. Cara, eu também queria saber, viu? Põe na câmera interna aí pra você ver. Tá com na GPS? Não sei não lá, tem como, mano, pôr na interna. Nem todo mundo tem GPS, Fainha.
Ah, mas sei lá. O cara tem que ser bom. Né? Eu esqueci de ligar o GPS. É, sem GPS mexer com cana é difícil, velho. Ah, mano, menos... então por isso não que consigo. Tá vindo reto, tá vendo que o trator tá vindo. Tô... Agora você me lascou, mano. Ana, uma coisa que eu não consigo mexer é no GPS, tipo, colher a cana sem o GPS, mano. Também embolei tudo, mas eu não consigo colher a cana sem GPS. Eu não acredito que eu fiz isso, velho. Mano, embora alguma coisa aqui. O trator não quer ir? Vai, vai, capaz que não vai. Não quer ir, homem. Você é trabalhador, homem. O homem das carnes erguidas. Meu amigo do céu, o que é que nós tá aprontando na sua vida aqui? Nós estamos trabalhando, Renan. Nossa, já vai encher, velho. Tá direito, homem. Tá indo torto aí. Mano, que desastre. Que desastre eu comi, não, velho. Aí, ó. Eu comecei com o coletor sem ligar o GPS, mano. E o Renan foi errar. Stanley, você percebeu que as barbeiragens que eu tinha semana passada, que parece que foi tudo pra vocês dois essa semana? Eu não sei de nada. Você viu isso aí? Não, eu nunca nem vi. Homem, não dá pra ver nada aqui. Não dá pra ver nada aqui, homem. Como é que você quer que eu enxergo? Eu nunca vi nada, não, Fanny. Não sei disso, não. Ah, vou pedir pro pessoal. O pessoal vai confirmar. Mas eu vou entrar aqui no meio desse açude aqui. Vou entrar aqui mesmo, ó. Vai. Ah, galera, não, tu já arrumou o tonão? Quanto tu tá no escurinho? Tô no escuro, homem. Nem fui lá em cima comprar outro ainda. Mano, eu não queimou a lâmpada, pesado. Tava dançando demais no escuro, homem. Vai, foi. Vai. Não tava, não. Põe o rabo pra trás, coletadeira. Acelera, já acelera. Foi, já, homem. Não tá, não, acelera, acelera. Tá na frente. Aí, agora foi, Renan. Oxe, tô mandando você acelerar, homem. Olha lá, agora ficou atrasado, você parou. Calma, calma. Aí, agora eu acho que dá certo, rapaziada. Aqui, se não dá certo, dá errado. Mano, entendeu? Nem adianta fechar o cano da coletadeira e estar. Isso logo enche igual. Tem nem lógica, tem nem porquê. Não tem como andar na câmera de dentro, mano. É impossível. Ó, não. Eu só falo uma coisa pra vocês, não. Galera. Se não dá certo, dá errado, entendeu? É. Os caras, se não dá certo, dá errado, entendeu? Tu entendeu, velho? Nossa senhora. Tu entendeu, mano? Eu tô bravo. Ô, meu parça. Ô, Renan, aqui não vai passar reto, viu? Ô, Renan, aí reto? Você fala agora pro estádio, assim, tu mora, hein? Passa reto, não reto, reto, aqui. Não, faz igual eu no vídeo de ontem lá, ô palhaço. Do larguei nada. De nada. Vamos ver se não consegue nada. Consertar o que eu fiz aqui. Ah, lembrei. O Renan falou, cala a boca, eu, palhaço. Em troca do de nada. Carinho, vocês, né? É. Não, mas é carinhoso, né, Renan? É, com certeza. O bom da máquina aqui, ó, que você coloca ela no GPS, galera, o negócio é comprido. Dá até pra cochilar aqui, ó. Desculpa, Deus. Calma, Renan. Dá banho no Fanny aí, Renan. Tá osso, tá osso. Tem como dar banho nele aí, que tá pensando muita no coisa. No dia do plantio, era um tá enroscando no outro. Agora já tá com a ponta comprida, ó. Ah, vai pra lá. Vou pegar aqui pra retar, galera, ó. Vá, pô. Vá, e aí, como é que faz agora? Como é que faz? Ah, vamos pegar na linha de baixo que tá reta. Culpa do Neiro. Vamos fazer o seguinte, preço da água é 120, vende as duas que é lucro, mas já era. Eu pensei que podia ir aqui em cima, aqui pra tirar esse meio aqui, pra poder andar de boa, né, mas tá. Não, bom. Vambora, vambora, acelera. Tá, eu posso ter minha opinião sincera por cana? Ah. No farming. Ah, D? Cana eu acho uma cultura muito bonita aqui no farming, só que é uma cultura que eu não gosto muito de trabalhar, não. Sei lá, cara, por quê? Ela tem que ser bem mais... Ô, Renan, acelera aí, homem. Ela tem que ser melhor projetada, Fanho, porque pra uma pessoa trabalhar sozinho nisso aqui, de dois já é osso, imagina sozinho. Os empregados todos bobos. Sozinho tem como, tem. Cara, a cana é muito massa. Da cana vem a cachaça, velho. Só que o problema é que a gente no farming é complicado. É, ou é com o GPS, ou é se lascando mesmo, sabe? Como não? Ó, agora é fácil de acompanhar, Estela, ó. Tem um risco que deixa no meio, ó. É verdade, quer dizer, às vezes não. Tá certo. É, nem sempre, Renan. Tem sempre. É sim, pô, aqui, ó. É. Tem sempre o risco tá ali, Renan. Esse pó, vou dar esse pó lá. Miro. Conta pra nós. Cara, é muito todinho?
Não, eu tô feliz, rapaz. Que adianta tu, se o cara tá triste, vai dormir, homem. Tem que ser... Né? Tem que ser louco mesmo. É, oi. Saúde. Tem que ser nó. Saúde mesmo. Não, mas foi meia hora que tá aqui tossindo aqui pra todo lado. Não sei o que então, não. Acho que é alergia, viu? Acho que a cana tá fazendo mal. Ah, não, velho. Lembrei hoje de manhã eu estava, mano. Vou fazer um café com... Com o que ele falou? Não, fica quieto. Não fala não, pelo amor de Deus, fã, fica quieto. Não fala que tem gente que tá almoçando que, nessa hora. Que dia fui eu? Quem falou isso? Lembra? Não fale fiquei... nada. Ah, lembrei que dia era agora. Eu não falei nada não. Não, lembra que tá guardando isso aí. Amanhã eu conto, amanhã eu conto. Eu não falei nada não. Não, você vai contar. Eu vou picar baixo nesse pedal. Por que você não tá acelerando? Eu aperto o número 1, o pedal desativa, mano. Ele tá com mau contato, véi. Mas se ele tá com mau contato, tem que comprar um contato bom, né? Trocar? Desculpa, essa piada foi horrível. Olha lá, caralho. Mano! Dá um chute nele em uma bicuda que volta. É, certo? Já era. Tá aqui no mato. Tá todo mundo falando igual fanho aí pra mim no TS. A internet tá ruim, vou finalizando por aqui. Forte abraço, fique com Deus. Fui! Tá todo mundo faltando. Pesada. Ó, hoje eu continuei a colheita do milho. Pra você que tá perdendo a nossa série, por favor, assista os episódios passados que você vai entender no decorrer o que estamos fazendo aqui. E aí, galera, mais um episódio de Porto Bahia. Lembrando que 3 horas da tarde, dama de porta, com o São Carlos. Aquele abraço, fique com Deus. Valeu, sou o Menekes Gamer, tamo junto. Valeu, tchau, tchau, falou. Fui. É, galerinha, vou ficando por aqui também. Como vocês podem ver, é provável que o Renan tenha caído. E é nóis, falou!